suicida. Ele matou três pessoas, ele matou a si mesmo. Ele não tem nome, ele é apenas um suicida. Ele matou três pessoas, ele matou a si mesmo. Ele não tem nome, ele é apenas um suicida. Ele matou três pessoas, ele matou a si mesmo. Ele não tem nome, ele é apenas um suicida. Ele matou três pessoas, ele matou a si mesmo. Eles chamaram de resposta natural. Ele virou notícia nos jornais. Eles identificaram como Mohamed Saksak. Mohamed Saksak. Mohamed Saksak. Ele tinha apenas 21 anos. Eu tenho apenas 21 anos. Ele era natural da cidade de Gaza. Eu sou natural da cidade de Goiânia. Zona da Mata. Ele não tem nome, ele é apenas um suicida. Ele matou três pessoas, ele matou a si mesmo. Ele não tem nome, ele é apenas um suicida. Ele matou três pessoas, ele matou a si mesmo. Ele não tem nome, ele é apenas um suicida. Ele matou três pessoas, ele matou a si mesmo. Ele não tem nome, ele é apenas um suicida. Ele matou três pessoas, ele matou a si mesmo. Eles não identificaram quem ele matou. Quem será que ele matou? Será que ele matou por ideais? Ou será que ele matou pela notícia nos jornais? Ele matou a si mesmo. Ele não tem nome, ele é apenas um suicida. Ele matou três pessoas, ele matou a si mesmo. Ele não tem nome, ele é Mohamed Saksak. Ele não...